Os conflitos na Síria e no Mali foram os principais temas da Conferência de Segurança que acontece em Munique. Pela primeira vez, o Brasil participa do encontro, como conta a nossa correspondente na Alemanha, Elizabeth Carvalho. Em 2013, a Conferência de Munique mais parece um animado encontro entre autoridades governamentais, nem sempre muito afinadas politicamente. O ministro das Relações Exteriores, Antônio Patriota, representa aqui o Brasil, primeiro país latino-americano a frequentar este ano a Festa Seleta. Queria dizer que é uma honra e é muito interessante para mim participar de um encontro cujo enfoque tradicionalmente tem sido muito do norte do Atlântico. De modo que a Conferência sobre Segurança de Munique está se abrindo ao resto do mundo, o que é muito positivo. A 49ª Conferência de Segurança de Munique pretende dar conta de um mundo muito grande. Do futuro da União Europeia, do papel da OTAN, a situação da Síria e do Mali e o futuro da chamada Comunidade de Segurança Euroatlântica. Quem sabe os emergentes convidados este ano têm alguma contribuição a acrescentar nos próximos dois dias. Não estamos mais no mundo unipolar. E se estamos no mundo multipolar em transformação acelerada, é importante criar estruturas em que diferentes polos possam se articular. Então, o que o Brasil traz a essa multipolaridade incipiente é isso, uma capacidade diplomática de promover consensos e de fortalecer o sistema multilateral.